rodeada de alpendre, mate e cajueiro. Na época o raia-pilha era o iPod, carta era o e-mail, colher um chuveiro. Eu quero que meus filhos tenham uma infância simples como a minha, que a gente não tinha dinheiro, mas paz e liberdade tinha, cercado de amigos do campo, num campo livre de cercado. E já que o passado não volta, eu volto à fita do passado. Meus filhos têm que ver o arco-íris, contemplar a lua cheia,